Fala pessoal, sigo aqui trazendo hoje para vocês o meu top 5 de monstros mais difíceis de Monster Hunter World até o momento. Eu digo até o momento porque a gente sabe que a DLC Iceborne tá para chegar aí daqui a 3 meses, então pode ser que essa lista seja atualizada aí, tá? A lista ela foi montada com base na dificuldade do primeiro encontro com o monstro em questão, devido à sua mecânica ou equipamentos que tinha disponíveis quando ele apareceu no game. Então não conta aquele monstro que você já tá cansado de farmar, tá? Eu tô pegando aqui a lista daquele primeiro encontro mesmo, aquele primeira vez que você enfrentou ele na sua vida do Monster Hunter World. Lembrando que essa lista ela pode ser atualizada a qualquer momento, pois o jogo está para receber sua primeira expansão e com isso novos monstros virão e alguns monstros dessa lista podem sair dela ou subir de posição devido a alguma variação mais forte do monstro, alguma subespécie ou algo do gênero, tá? Então bora para a lista. Em quinto lugar temos o Ajanath. Todo mundo teve que enfrentar esse dinossauro no começo do jogo e sabe que a versão high rank dele é bem chata, principalmente se for a sua primeira gameplay e você não sabe direito do game ainda, não sabe das mecânicas. O infeliz ele tem um bafo de fogo que é basicamente hit kill em qualquer um que estiver ali no high rank, e ele é um dos primeiros monstros realmente agressivos que você terá que enfrentar. Esse dinossauro realmente vai querer te matar, e qualquer esquiva na hora errada ou uma tentativa mais lenta de defesa pode ser a sua morte contra ele. Ele fica no quinto lugar na nossa lista por ser um monstro que já atormentou muita gente no começo do game. Em quarto lugar temos o Devil Joe, o parente verde do Ajanath. Se você passou pelo Ajanath e pensou que tinha enfrentado um dinossauro difícil, é porque não tinha conhecido o Devil Joe ainda. Com força absurda e ataques que diminuem a sua defesa, ele é um páreo duro para qualquer um. Além de seus ataques com padrões desconexos, onde na maioria das vezes você não sabe o que vai vir depois que ele grita. Sem falar, é claro, da mordida dele que te joga para cima e é hit kill caso não seja esquivada ou anulada com um lampejo. E por isso ele fica em nosso quarto lugar da lista. Em terceiro lugar temos a querida e odiada Lunastra, essa fêmea de Teostra que já deu e ainda dá trabalho para muitos players. Considerada por alguns o monstro mais difícil do jogo, a versão normal dela já é bem chata e sua versão arca aguerrida é bem mais letal. Com sua supernova que te faz queimar até a morte com danos de fogo e dragão ao mesmo tempo, você fica quase que incapaz de se defender, pois com dois elementos ao mesmo tempo e dependente da sua defesa o dano será elevado, e ela merece esse terceiro lugar. E em segundo lugar temos um cara que acabou de ganhar a sua versão aguerrida, o último aguerrido aí da nossa lista, que é o Nier Gigante. Esse dragão tem a força bruta e em sua versão arc mais parece um macaco do que o dragões, pois você sabe pular para lá e para cá e esses pulos são extremamente fortes. Uma patada bem dada desse dragão e você volta para o acampamento mesmo com mais de 500 de defesa. Seus ataques seguem o padrão fácil de decorar, mas isso não significa que ele vai facilitar a sua vida, pois o menor descuido com esse ancião é morte certa. Sem falar que a sua rabada com espinhos é capaz de eliminar um grupo inteiro desavisado. Esse ancião fica no segundo lugar do nosso top 5. E em primeiro lugar não poderia ser outro, o Behemoth, esse monstro de outro mundo que chegou às Terras com força equivalente a um dos mais fortes dragões, e por tal força recebeu o título de ancião. O combate com ele é bem duro, pois ele utiliza elementos de fogo, raio e vento, além de seus ataques físicos conter dano extra de dragão. A luta com ele é de resistência, e mesmo conseguindo segurar bem as pancadas dessa fera, ele ainda é capaz de fazer sua missão falhar com um ataque de meteoro imbloqueável, e sua versão extreme já fez muitos players passarem raiva e até mesmo desistirem do combate com esse monstro, pois na última fase da luta quase sempre você se encontra em um lugar fechado e sem rochas para se defender do seu ataque de meteoro, o que geralmente é sinônimo de morte certa. Então ele mais do que merecidamente ocupa o primeiro lugar do nosso ranking. Bom pessoal, essa foi a minha lista de top 5. Como eu disse, esses monstros são, na minha opinião, os mais difíceis do game, no momento em que a gente enfrenta eles pela primeira vez, tá? E vocês, qual é o top 5 de vocês? Deixem aí nos comentários que eu quero saber. E se gostou e puder deixar um like, eu agradeço bastante. E se não for inscrito, se inscreva para mais conteúdo de Monster Hunter e outros jogos. Valeu pessoal e até mais!